eu curto muito dirigir um carro, seja esse ou outro brinquedo que eu tenho também, uma BMW 93 E34. Mas esse é o xodó, o brinquedo mais significativo, vamos dizer assim. Então, como a minha rotina sempre me move pro horário da noite, então ele no horário da noite para mim é como se fosse a minha libertação do trabalho. Esse negócio de dirigir o carro à noite, primeiro tem a questão, a minha questão pessoal, de ter o tesão em dirigir um carro. Eu gosto de dirigir, seja no trânsito, seja para perto, seja para longe, quanto mais longe melhor, principalmente ele, porque ele para mim tem uma sensação de liberdade. Eu não penso em nada. Ele, eu esqueço dos meus problemas, eu esqueço de qualquer coisa. Porque quando eu estou dirigindo, eu estou curtindo dirigi-lo. Seja num trânsito pesado, na madrugada. A madrugada que para mim traz o tesão de dirigir. Porque eu estou sozinho. No carro e na rua, não tem ninguém, só tem eu. Então, é ligar o rádio, botar um rock, que é o que eu gosto. E curtir o caminho da volta para casa do trabalho. Só eu e ele. Mente livre, os problemas para trás, não dormi ainda, então para mim não virou o dia. Então no outro dia eu penso nos problemas, nas coisas que eu tenho que fazer, nas minhas obrigações, mas naquele trecho até minha casa, eu esqueço do mundo, esqueço da vida. Eu viajo para um tempo que eu não vivi. Você fica catando caquinhos de pessoas que viveram essa época, como é que era a cidade, até fotos que você vê, né, na internet e tudo mais. Então eu fico juntando essas coisas na minha mente e fico viajando. E aí esqueço, de repente, tô em casa. Num mar de preto, cinza, branco, uma bolinha verde. Porra, cara, não tem dinheiro no mundo que pague isso. É do caralho. Acrisio, diga lá. Velha Escola Brasil. Temos aí um legítimo representante dessa escola de personalização dentro de um contexto de época, é isso? Isso, exatamente. O Velha Escola Brasil, o popularmente abreviado, né, como VEB, né, uhum, carinhosamente, era customização típica dos anos 70 pela juventude, né, talvez seus 20 e poucos anos, né, uhum, na época, o tuning da época, né, vamos dizer, sim, assim, né, só que exclusivamente com acessórios produzidos no Brasil. Volante, sim, Panther, Wallrod. As rodas de liga, de magnésio. Rodas de magnésio, como essa daqui. Essa daqui é uma roda no sul, né? O pessoal diz que é a roda modelo Dragster, né? Sim, escurro, mas, né? Mas essa é de BM ou é a escurro? Então, pelo que eu pesquisei, esse modelo especificamente era usado na BM, se eu não me engano, 71 ou 72. É, a 2002, né? Isso. Era da, exatamente, FPS, uma isso, marca italiana. Exatamente, marca italiana, é, própria. E o pessoal no sul chama carinhosamente de Dragster. Uhum. E que era uma roda que eu tava namorando há muito tempo. Dúvida que eu tenho em relação ao VEB. Tá. A gente tem um carro que é 72. Sim. Qual é o recorte temporal que você pode trabalhar essa customização? Ou seja, uhum, até quando é tarde demais? A partir de que ponto que você começa a ofender a Velha Escola Brasil no sentido de estar muito moderno, mas mesmo sendo antigo? Assim, o VEB é muito característico nos anos 70 e 80. Tá. Acho que nessa já nos região, anos 90, acho que já não entra muito. Tá. Mesmo porque já começa a vir a importação de carros importados. Sim. Já entra já o Golzinho GT, que já é final dos anos 80, Golzinho GTI. Sim. Que já são carros mais completos, que não precisavam tanto desses acessórios. Sim. Né? E os acessórios também já mudaram nos anos 90. Já mudaram, né? Já era um outro, né, apelo. Né? Sim. Os anos 70 e anos 80, como eu não vivi, então eu acredito que o charme era você poder fazer. Então a briga, vamos dizer assim, né, talvez da juventude da época, pô, eu tenho um farol de milha CBR, um Serra desse tamanho assim e tal, por quê? Porque eu vi lá no autódromo numa mil milhas, não sei quando, não sei, sim, quem pilotando. Mas eu acho que o grande barato da época era essa questão dos acessórios, sim, que tinha em pista que você poderia colocar no seu carro de rua.
E aí, falando em acessórios, o que que esse carro aqui tem? Vamos começar ali. Então por vamos fora, começar, né? Por fora. A gente falou das rodas já, né? Acho que é a S228, isso, né? Isso, exatamente. A dragster da modelinho da BMW 7172. Qual que é a medida aí? Essa roda, ela tem uma tala 6,5. Tá. As quatro rodas são tala 6,5. Uhum. Aro 14. Os faróis de milha Carello. Carello. Que também é... Carello já é uma marca italiana, né? Sim. Já era um acessório importado na época, bem típico, uhum, de Alfa Romeo, eu, sim, acredito, dentro do que eu pesquisei. Só que esse daqui tem um detalhe, que o defletor dele é amarelo. Nossa, maravilha. Então é um farol italiano com um toquinho francês, né? Exatamente, dos Renaultzinhos, de rally. Ele tá um pouquinho mais baixo que o original, não, é impressão minha? É impressão, eu não rebaixei. Porque os pneus traseira... que estão preenchendo bem, então. Né? Exatamente, que com essa tala 14, esse modelo de pneu, então ele ficou um pouco mais bojudinho. Sim. Então ele dá uma sentada. Sim, ele preenche a caixa de roda. Exatamente. Né? Legal. Quando tá parado, não dá para perceber tanto, mas quando você tá dirigindo, ele dá uma sentada legal. Uhum. Que também é um acessório Carello. Que é essa lanterninha aqui que muita gente usava. Ah, tem Carello em alto relevo aqui. Olha. Tem aqui o escrito Carello aqui. Uhum. Então muita gente usava isso daqui, tanto apontado para cima ou para baixo. Eu não quis usar embaixo com medo de pegar valeta, alguma coisa, sim, acabar quebrando. Arrebentar. Mas muita gente usa isso daqui como luz de neblina. E eu só converti para ser uma luz a mais de freio. Então pisou no freio, acende aqui, acende aqui. E aí dentro? Dentro tem mais umas cocitas más. A coisa legal é esse acabamento meio estilo jacarandá, né? Esse, sim. Foi o Fuscão que introduziu isso? Ou sim, teve começou com o Fuscão, esse tipo legal de acabamento. Que o Fuscão já era já considerado, já a partir de 72, já um carro como se fosse um pouco mais luxuoso. Uhum. Por conta desse acabamento imitando... Sim. Quer dizer, na época provavelmente devia ser o jacarandá ou uma imitação um pouco mais fiel. Tá. Hoje em dia é apenas uma réplica. Mas era considerado um carro mais luxuoso, porque já era um acabamento mais refinado, banco gomão de couro, sim, tem um banco ainda original, né? Os dois da frente e o traseiro a ainda são originais. Original, nossa, ainda. Nossa, impecabilíssimo, caramba. Ainda é original. E esse volante aqui? Então, esse volante também... É 2300 esse, né? É da Alfa Romeo GT. Os detalhes cromadinhos que dá um brilhozinho. E entra na questão do Web. Sim. Né? Que muita gente usava no estilo Web, volante pequeno de madeira. Tá. Só que o volante pequeno eu não me adaptei na pegada para dirigir. Fica duro, muito, né? Duro, fica muito pesado, mais do, sim, que já é normalmente. Sim. Esse volante é praticamente o mesmo tamanho do cálice. Outro detalhe Web que eu quis colocar, o classicão TKR cara preta. Demais. Toca fitas. Equalizador, amplificador ali. Exatamente, é um tojo ali. E embaixo a gente tem... O GR600 e embaixo tem os relógios, que também são de época da Turotest, fabricados aqui no Brasil também. Que tem o vacômetro, o contagiros e o voltímetro também. Como eu não sou adepto de muitas modificações assim agressivas no carro, então o que que eu fiz aqui? A única coisa que eu mudei foi o carburador. Eu coloquei o carburador 30-31 do Fuscão, do Fusca 1600 a álcool. Tá. Então ele ficou... Esse é um carburador que dá mais torque. Entendi. Então ele ficou um pouco mais esperto. Na pegada embaixo. Né? Exatamente. Então eu coloquei esse carburador, troquei o giclê, mexi na distribuição, dei uma adiantadinha para ele ficar um pouco mais esperto. Então a pegada dele, a tocada dele ficou um pouco mais esperta, uhum, um pouco mais ligeiro. Legal ainda de, pô, dirigir já na rua. Já é torcudão, né? Exatamente. Já o motor é um 1500 ganho. Na época,
Já veio já pra derrubar os 1.300. Sim. Porque o 1.300 não andava e bebia. Tá. O 1.500 anda e continua bebendo, mas pelo menos ele anda um pouco mais, né? Fica um pouco mais esperto. Então isso eu fiz justamente como eu gosto de usar no dia a dia. Sim. Então pra ele ficar um pouco mais esperto. Não pode exagerar também, né? Bom, o Fuscão ele tem essa saída aqui, né? Só ele que tinha, né? Sim, ele introduziu só o Fuscão essa, tinha essas saídas essas, aqui. Essas saídas aqui. Sim. Apenas duas, uma de cada lado, que era fácil para você identificar o Fuscão. Ele com um emblema, uma, né? É. Mas se não tiver um emblema, você identificava pelo tampão, pelas aletas pelas saídas, do tampão. Né? Aí ele ganhou um pouquinho de bitola, né? 62 milímetros. Acho exatamente. Que também para diminuir um pouco a transferência lateral de peso, né? Porque assustava o pessoal, né? Sim, o comportamento exatamente. Do Fusca. Porque a estabilidade, ele não tem barra estabilizadora. Uhum. O Fuscão saía com esse acessório na época original Sim. dele. Ele saía com a barra estabilizadora aqui atrás. Esse acessório não veio nele e eu ainda não encontrei para colocar. Uhum. Então, assim, na rua, do jeito que ele tá, é muito bom, é muito tranquilo. No trânsito, na madrugada e tal, não dá para inventar muita coisa. Pelo menos na minha opinião, dentro do que eu penso de carro antigo. Mas como eu gosto de colocá-lo na pista no rally de regularidade, a barra estabilizadora faz falta Sim. nas curvas. Sim. Ficar pendurado no volante faz é complicado. Falta nas... falou questão de freio, esse carro freia disco, né? Freia opcional. Disco, opcional no Fuscão em 72, no modelo 72 para frente. Foi o primeiro ano de opcional. Foi o primeiro ano de opcional com freia disco. E foi o último ano do farol olho de boi, olho de sapo, afinal qual que é o nome aqui? É, tem esses dois lados, tanto o olho de boi quanto o olho de sapo. Mas se refere ao mesmo farol? Sim, é o mesmo farol. Tá. Entendi. Mas é o último modelo do olho de boi, antes da transição. Então esse é um combo meio raro, né? Porque é o último ano de, Sim, de olho de boi, primeiro ano com freio a disco, né? Sim, exatamente. E tem um outro detalhe que eu descobri com o tempo também, com uma fonte, vamos dizer assim, fidedigna, que viveu a época, né? Essa cor, verde hippie, que há também discussões de ser verde Guarujá, mas na minha opinião, verde Guarujá é um pouco mais escuro. Então esse eu acredito que seja realmente o verde hippie. Sim. Pelo que eu consegui pesquisar e apurar, essa versão do meu Fuscão, ele é do segundo semestre de 72. Tá. Que eles começaram a averiguar, a experimentar, na verdade, essa tonalidade no Fuscão. Ainda por cima, então tem terceiro elemento, então é último ano de farol de boi, Sim. um ano experimental do verde hippie, primeiro ano com freio disco opcional. Né? Exatamente. Pô, Cris, deixa eu te perguntar uma coisa. O carro, para mim, visualmente, até na experiência que você falou, tá finalizado. Mas Sim. a gente sempre que pergunta se tem alguma coisa que você faria, o que você pretende fazer, o que você sonha fazer, às vezes escapa alguma. Para você, tá finalizada a obra ou tem mais alguma coisa que assim, quer fazer nele? Visualmente, em termos, falando do estilo VEB, tá finalizado. Uhum. Mesmo porque se eu colocar mais coisa vai ficar muito poluído. Empetecado. Muito empetecado, não é essa a ideia. É isso aqui, visualmente, em termos de acessórios, é isso. Uhum. O que falta eu fazer nele é apenas uma restauração completa de funilaria. A pintura ainda está boa, mas tem pontos de massa, tem pontos que a pintura já começa a soltar, não é mais o mesmo tom. Então assim, eu tô já fazendo um caixa 2, preparando futuramente uma restauração. Porque se eu começar a mexer, você vai descobrindo coisas e mais coisas e mais coisas. A famosa jaque, né? Ah, jaque, já que você já mexeu, troca isso, troca aquilo. Então eu tô me preparando psicologicamente para quando eu ficar sem ele, porque com certeza vai ser pelo menos uns 6 meses, uma restauração legal, bem feita. Porque assim, o que tem para ser feito é funilaria, nada mais. O resto tá ok. O motor tá zerado, já fiz o motor pouco tempo depois que eu comprei. Que o comando de válvula foi pro brejo, tava cuspindo fogo pelo escapamento. Parte elétrica eu já fiz inteira, motor tá feito. Suspensão sempre esteve ok, assoalho ok. Os acessórios, o banco ainda é original, forro de teto original, não precisa trocar, não precisa fazer nada. Então é só a funilaria que precisa Sim. ser feita para ele ficar 100%. E aí buscar outra encrenca para poder mexer. Porque dá para, tristeza, né? Dá tristeza, cara, porque não tem mais o que mexer. Tem que estar sempre esculpindo alguma coisa, né? Terminou essa estátua, vai para outra. Exatamente, né? Senão não tem graça. A graça do carro antigo é isso. Você poder mexer, correr atrás de peça, ver os amigos que você faz, que é um grande fazedor de amigos,
o carro antigo. Tanto que quando eu comprei, eu até comentava com a minha namorada assim, falei, Glaucio, eu comprei um carro e acho que eu vou curtir sozinho. Porque eu não conheço ninguém que tem. Aí você compra, você vai descobrindo, pô, tem um encontro aqui, tem um encontro acolá. Faz um amigo aqui que te apresenta outro lá, que junta uma turma, que vai viajar, que vai passear, que não sei o quê. Então, o leque de amizades aumenta muito. Muita gente bacana, você conhece. Tem, ó, vamos começar aí, muita gente bacana e meia dúzia de mala. Os engenheiros de obra pronta e nem tem carro, anda de andar muito pé. Dedo, né? Exatamente, muito dedo. Então, tem que ter outro. E sem me desfazer dele. Sim. O Fusca apareceu, como eu disse, por acaso. Só que foi amor à primeira vista, tanto o meu quanto dele. Gerou discórdias. Você não vai comprar, por que você vai comprar um carro velho, você vai gastar dinheiro, que não sei o que, não sei o que lá. Então, quando todo mundo vai contra, pra mim tem que ser, então eu comprei e pronto, acabou. Embiquei com o Fusca na garagem, ele abriu o portão pra mim, entrei. Aí eu entrei pra tomar água, fazer alguma coisa, chamar minha mãe pra ver o carro e tal. Quando eu volto, meu pai tá com uma flanela limpando o banco. Limpando o teto e tal, não sei o que. E contando história de quando ele teve um Fusca. O primeiro carro dele foi um Fusca. E o meu, comprado com o meu dinheiro, na real, meu primeiro carro é o Fusca. Então, uma coincidência legal no caminho, que serviu para unir mais um pouco a gente. A gente sempre foi muito ligado. A gente sempre conversava de tudo, sobre tudo. Só que no meio do caminho, meu pai ficou doente. Meu pai teve um derrame. Meu pai teve esse derrame, ficou 3 meses internado e acabou falecendo. Então, nesse período de 3 meses, do dia que ele teve o derrame até o dia do falecimento, eu nem encostei nele, para nada. Eu tinha perdido um pouco o tesão pelo carro. E um dia, conversando com a minha mãe, eu conversei, comentei com ela, falei, pô, mãe, não tô mais afim, perdi o pique. Aí ela falou assim, olha, você tem que fazer. Você quer fazer, faz e pronto, acabou. Você não comprou? Faz. Começou, termina. Ele não tá mais aqui, é uma coisa que faz parte da vida, né? A morte faz parte da vida. Mas faz do jeito que vocês queriam fazer. Segue. E aos pouquinhos o tesão pelo carro foi voltando. Foi voltando. Comecei a olhar pro carro com os olhos do primeiro dia que eu comprei. Aquele amor à primeira vista pelo carro. Então assim, o carro nesse período serviu também como um puto escape. Para não pensar. Porque o luto ele faz parte. Só que assim, ele me ajudou muito a não sentir tanto. Então, o grande barato do carro em si, nesse significado, é assim, não deixa de ser um carro. É um carro, é uma máquina, é uma lata, ele não fala, mas ele tem um poder engraçado, cara, porque ele te tira de focos, de coisas que poderiam te atrapalhar. Porque você distrai com ele. Ele te leva para um caminho bom. De fazer as coisas legais que você queria fazer, que a gente queria ter feito. Ele criou um significado para mim, o Fusca criou para mim esse significado de união. Que eu não tive um tempo para curti-lo com meu pai. Mas era uma coisa que nos aproximou muito mais na época. Que eu não tive esse tempo. Mas eu sei que se tivesse vivo hoje, porra, com certeza, eu tenho certeza absoluta que ele estaria aqui vendo. Curtindo esse momento comigo, curtindo um encontro talvez, um rolê com os camaradas, conhecendo mais pessoas. Então assim, o carro antigo tem um poder, uma magia que nenhum outro carro tem. Um carro moderno não te dá. Um carro moderno você fica 2, 3 anos, você troca. O propósito desses carros antigamente era outro, era um carro para durar. Era um carro que fazia a família se juntar por causa dele. Esses carros aqui tem propósito, tem personalidade. Claro, cada um com o seu propósito, com a sua maneira de pensar, mas tem. Outros carros, para mim, não tem.